Imagina se fosse uma criança que você ama. Mais de 1 milhão de crianças fora da escola no Brasil. A maioria nas periferias. Quantas mais precisam ser excluídas? Vamos mudar essa realidade? A nossa casa atende 150 crianças que vivem em vulnerabilidade social, situação de risco, de 5 comunidades aqui do Papicô. Somos um centro de convivência, onde as crianças, elas vêm no contraturno do colégio. Aqui ela tem todo um apoio para que elas possam ter segurança e não fiquem na rua. Elas podem ter a Casa Ronaldo Pereira como seu segundo lar. E uma coisa que eu tive aqui foi muitas oportunidades. Não seria a mesma pessoa, não teria as mesmas ideias, os mesmos pensamentos e posicionamentos. Eu acho que eu não teria tudo isso. Eu recebi uma bolsa completa da Ronaldo Pereira para o Colégio Shalom. E foi, acho que, uma das melhores coisas da minha vida. A sua doação transforma a vida de todas essas crianças e todos os adolescentes. 2.